Saudações netbebáticas, seja bem-vindo aqui ao meu canal do YouTube. Estamos aqui para fazer então o desafio de encontrar o Baby Groot. Portanto, nós vamos aqui para Alameda, ok? E vamos então apanhar o Baby Groot com o nosso I am Groot. Portanto, vamos cair aqui em Alameda. Este é um dos personagens que o pessoal está a gostar mais, o Groot, não é? Pertence então aos Guardiões da Galáxia. Isto vai estar cheio de pessoal. Vamos ver se conseguimos apanhar o Baby Groot. Ele estará aqui nesta zona. Já vou apanhar uma armazinha, senão não me safo. E o nosso Baby Groot estará aqui para esta zona. Aí está ele. Portanto, ele está aqui a dançar. E nós vamos então resgatar o Baby Groot. Au! É assim que o Baby Groot fica nas costas. E é sempre giro vê-lo dançar porque é um dos ícones da saga Guardiões da Galáxia no MCU. Portanto, se ainda não descobriram, ainda não conseguiram fazer este desafio, é assim que vocês o têm que fazer. Vou usar então uma personagem aleatória e ir aqui à Alameda para resgatar o Baby Groot, que é uma mochila, um backlink muito bom, portanto curto bué. E estamos então aqui com o Baby Groot, que dança, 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 dança. Subscreve, partilhe e comenta. NetWeb is off.